Nesta semana, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, divulgou as estimativas de população em todo o Brasil. 33 municípios do Rio Grande do Norte apresentam queda no número de habitantes. Anualmente, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, calcula a estimativa da população dos municípios com base em métodos estatísticos. Para atender o Tribunal de Contas da União, no que se refere ao cálculo da cota de fundo de participação dos municípios. Essa estimativa tem como referência 1º de julho de cada ano, né? Leva em consideração a variação de população do censo demográfico 2010, no caso, em relação a 2000, e também variáveis como mortalidade e nascimentos. De acordo com a pesquisa do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, os municípios do Rio Grande do Norte que esse ano tiveram aproximadamente as maiores populações foram Natal, seguido de Mossoró, Parnamirim e São Gonçalo do Amarante. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, Natal e região metropolitana tiveram alto crescimento da população, mas 33 municípios apresentaram crescimento negativo, ou seja, queda no número de habitantes. Os municípios que tiveram maior decréscimo foram Severiano Melo, Areia Branca, Carnal Bás, Santana do Matos e Pedro Avelino. Segundo o analista do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, deveria ter sido feita uma contagem da população neste ano, mas por questão de recursos isso não aconteceu. Agora, o próximo levantamento do censo será apenas em 2020.